Agora já não volto a dar o erro. Voltou? Não. Nice, porque o Carlos está ali com malta. Aqui ali uma beca, mas está a trabalhar. A gente já vê, também manda. Isso à frente da gente. Eu estava a ver. Foi o quê? Só foi, não foi porque não estava formatado? Não, porque eu voltei a formatar e voltou a fazer o mesmo. Agora não temos já 3 ou 4 provas, mano. Mas olha, vá lá que é daqui, não é do play do Jump Off, mano. Mano, mas bem à toa, mano. Esse é o dos obstáculos, os através do tempo, o superfície da arena.